Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Guilherme para mais um vídeo aqui no meu canal. Vou mostrar pra vocês esse vídeo que vai ser pra mostrar as festas de som minhas tocando. Vai ter essa daqui e essa daqui tocando. A música que eu vou utilizar aqui, vai ser essa daqui, para ninguém ter nenhuma dúvida. Essa aqui, ó. Bom galera, primeiro vai ser essa daqui. Bom, vamos lá. Bora. Bom galera, essa que foi essa daqui. Agora eu vou mostrar essa bichona daqui. Vamos tirar aqui os fios. Ah, lembrando galera, eu não tenho placa mãe, então eu uso dos meus avós, que é essa daqui. Não sei qual que é a marca. Esses daqui estão desligados, tá só esses daqui. Mas se vocês estranharem, tem esse negocinho aqui, é porque tá rasgando tanta potência. Eu vou tirar aqui o fio, vou ter que pausar aqui, porque vai ter que ser com as duas mãos. Pronto, galera. Já conectei aqui os fios. Já tá aqui. Essa aqui eu tirei, tá desligada, essa daqui também. A música dessa vez vai ser essa daqui. Se vocês quiserem pesquisar também. Bom, essa é a música. Aqui galera, esse LED aqui é alimentado por essa caixinha aqui de bateria. Vou ligar aqui a música. Que motivo. Essa daqui tava no 10. Escutar a música. Had no need to fight tonight. Fucked and drank all night. Acted alright. Had no need to fight tonight. Cast me far away. Play this good to me.